Neymar lembra momento marcante com Marília Mendonça e lamenta a morte. O craque Neymar, do PSG e da seleção brasileira, mostrou-se muito abalado nas redes sociais com a morte da cantora e amiga Marília Mendonça, de 26 anos, em queda de avião em Caratinga, no interior de Minas. Diante de mais de 500 convidados, Marília Mendonça ficou responsável por carregar o bolo de aniversário e cantar parabéns para Neymar, que não sabia da presença da cantora. A surpresa foi uma ideia de Nadine, mãe do jogador. Obrigada pelo carinho de sempre. Eu que agradeço, estou muito feliz. Vamos cantar muita surpresa mais tarde, que já tá tudo organizado já. Tudo organizado. Beijo. A festa foi realizada no Pavilhão Gabriel, em Paris, e teve ainda apresentações de Rodriguinho, Gab e Wesley Safadão. O craque argentino Lionel Messi, o piloto inglês Lewis Hamilton e os brasileiros Richarlison e Vinícius Júnior foram alguns dos convidados daquele aniversário de Neymar. Você que quer pagar barato e comprar com muita segurança, compre na Amazon. Aqui você encontra tudo o que precisa e com garantia Amazon. Aproveite e assine a Amazon Prime e tenha frete grátis em todas suas compras e acesso a filmes, séries, músicas e muito mais. Link na descrição do vídeo.